E a que idade, quando foi preso pela primeira vez? Preso em 69, em 67, desculpa, tinha 25 anos, 26 anos. 25 anos. Então, diga-me o que é que tinha o Cine Clube do Barreiro de tão perigoso para a PIDE assaltar a sede e o prender? Quer dizer, o cinema e a atividade cinematográfica e tudo ligado ao cinema é uma atividade avançada, progressista. E nessa altura era visada de uma maneira muito especial pela PIDE. Aliás, todas as coletividades, o Cine Clube do Barreiro nessa altura tinha uma atividade muito intensa. Pronto, e que não agradava à PIDE esta atividade porque nós não nos limitávamos a projetar filmes.